Bom, tudo bem, então talvez é complicado de tratar do aspecto de milicianos, né? Por mais que não sei, posso te ouvir e justamente por isso o interesse de conversar com as pessoas para tratamento e direcionar, por isso me ajuda também muito. Queria saber se você deu foco da questão da pacificação e das OPPs, né? Da pacificação e das Olimpíadas. A gente está discutindo já a questão dos grupos organizados, das milícias e tal. Eu me confundi. Tanta coisa que a gente acaba falando indo falar um tema e acaba misturando tudo, né? Então, eu acho assim, Valdes, o foco é. Esse tema acho que é um tema mundial por conta dos eventos, né? Então, essa relação acho que vai ser perfeito, acho tudo produtivo para a sua reportagem, para você trabalhar. E a gente tem aqui uma relação muito legal com todo mundo, né? Com as polícias, com as vítimas, com algumas pessoas do poder público que comungam do que a gente trabalha. Né? E isso é tranquilo, porque uma coisa é só meu olhar, né? Meu olhar. Quando eu falo às vezes que defendo, não, eu acho positivo a questão, eu tenho minhas críticas, né? Não, mas eu acho que no final o saldo é positivo, a ocupação, a pacificação. O pessoal dos movimentos que são radicais contra, não é só uma. Não, peraí, gente, a gente nunca teve nada. Não estou dizendo que o cara é bom, não. Desrespeito de dizer que a pacificação é ruim. A pacificação é boa. Sim, se você perguntar para milhares de pessoas da comunidade, é uma coisa maravilhosa. Só que atrás, me atacuta, meu medo é essa escuridão atrás desse termo de pacificação. É isso que me dá agonia, é isso que eu quero mostrar, explicar um pouco mais, entendeu? As dúvidas. Sim. Mas, Cláudio, vocês falando, são questões específicas, meu medo, novamente, é me repetir e recorrer à tela. Ter medo, eu gosto mais de esclarecer uma dúvida sua do que ficar... Porque, por exemplo, a pergunta que você fez sobre continuidade, não há como ter uma avaliação da continuidade. O óbvio seria não ter continuidade, porque poucas políticas públicas se dá continuidade dos outros governos. O próprio governo federal hoje mudou, manteve o mesmo grupo, né? Mas a política de cultura, por exemplo, mudou radicalmente. A política estava dando certo, né? Nos pontos de cultura, nós somos pontos de cultura, estava dando super certo país afora, 4 mil pontos de cultura do país afora, e se estancou essa política. E não era o governo da oposição, era o mesmo grupo político, né? Então dizer se vai continuar ou não vai continuar, nós não temos, assim, como ter uma certeza. O meu entendimento é que não vai continuar. Mas dependendo do gestor, é que vai se perceber o que vai mudar.